Esse é meu passarinho. Ele já tava grande desde o último vídeo. Israel, cadê? Já estão bem grandes. Hoje eu vou filmar toda aquela virrentinha, né? Tava fugindo daquele meu último vídeo. Não, o último não, o meu primeiro vídeo, né? Aqui não tá bom, não tá me testando. Eles estão aí. E o outro ali escalando. Lá. Uma olhada. Não pode filmar, não. Então, esse foi meu vídeo. Coelhos são domesticados. Não tem nenhum problema no canal. Se quiser comprar só R$15, eu vou colocar um na OLX. Ai, meu Deus. Eu comprei. Então, só esse meu vídeo. Tchau. Tem 4 aqui.